Olá, queridos. Vamos preparar agora um chá para ajudar nas gripes, nas pandemias, nos resfriados. Esse chá, ele foi muito usado nos Estados Unidos na época da crise do surto de H1N1, né? Porque nem todo mundo tinha acesso ao Tamiflu, né? Que é um medicamento para o tratamento de H1N1. Então, o que acontece? Nós vamos utilizar aqui o que foi usado nos Estados Unidos para o H1N1, que é o anis estrelado. O anis estrelado, ele é uma estrelinha, né? Por isso ele se chama anis estrelado, olha só. Nós vamos colocar bastante no nosso chá. Por quê? Porque ele tem um efeito no organismo de cortar a falta de ar, melhorar a coriza, né? Melhorar os sintomas gripais aí, que é a fraqueza e a dor no corpo. Vamos preparar o chá? Vamos lá? É muito fácil, é muito simples de preparar. Bom, vamos lá. Primeiro vou colocar umas folhinhas verdes, né? Sempre gosto de saborizar o chá com umas ervinhas frescas. Nós vamos colocar aqui, no caso, hortelã. Em seguida, vou colocar uma rodelinha de limão, mas a base do nosso chá é o anis estrelado. E nós vamos colocar bastante anis estrelado. Vou pegar aqui minha água que já está fervida, bem quente. Olha só. E vou cobrir todo o anis estrelado, todas as ervas. Vamos aguardar aqui uns 20 minutos, porque é um chá em infusão, ele não pode ferver, tá? E vamos tomar aí 2 a 3 xícaras por dia durante 7 dias até melhorar aí os sintomas gripais. Bom, já se passaram 20 minutos e agora eu vou experimentar o chá. Ele é muito gostoso mesmo, bem forte, e ele realmente ajuda a abrir os brônquios, abrir o pulmão aí e a melhorar o cansaço, a fadiga e a fraqueza, né? A dor no corpo. Tudo isso vai ajudar com o chá de anis estrelado, gente. É simples, né? Vamos trabalhar aí com as coisas mais simples, porque nem sempre dá para a gente ficar comprando medicamento, né? Mas esse protocolo não dispensa o médico. Se você não está bem, corre atrás, vá ao hospital, que realmente vai resolver melhor o problema. Se você não precisa ir ao médico, não está com febre alta nem nada, um chazinho vai ajudar muito aí com a sua família, com a vovó, com o vovô, com as crianças, com a mamãe, com o papai, né? Um chá de anis estrelado ajuda muito. Se você gostou desse vídeo, queridos, compartilhe. Esse vídeo pode ajudar outras pessoas a melhorar a dor no corpo, a fadiga, o cansaço aí dessas pandemias, dessas viroses, né? Como dizia minha avó, sempre é bom tomarmos um chazinho com ervas frescas e anis estrelado aí, para que nós possamos restabelecer a nossa saúde. Quanto vale a tua saúde? O que você tem feito para melhorar a sua saúde, né? Então, compartilhe esses vídeos, deixe um comentário se você fez e gostou do chá, para que eu possa saber e estar bem conectada com você. Prometo responder todas as pessoas que falarem ou que deixarem alguma coisa aqui no, nos comentários.